Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo de Roblox e hoje com mais um vídeo de criando personagens. E hoje a gente vai fazer como a gente vai fazer, né? A gente vai descobrir aqui como fazer o Huggy Wuggy no Roblox, galera. Exatamente, para quem não lembra, quem é Huggy Wuggy é este bicho aqui, cara. Ó, se alguém tomou um susto aí, me perdoe, tá? Mas é o bicho que tem, é o bonecão lá do Pop Playtime, que é um jogo que estourou, galera, estourou. Então a gente vai tentar construir ele aqui no Roblox, beleza? Espero que vocês gostem do vídeo, já vai deixando seu like, se inscreve no canal se você não é inscrito e deixe nos comentários se você já jogou Pop Playtime e o que vocês acharam, beleza? Espero que vocês gostem do vídeo, simbora! Bom, galera, vamos lá então. Vamos relembrar como que é o Huggy Wuggy. Me desculpe se vocês se assustarem toda vez que eu mostrar essa imagem, tá? Pelo amor de Deus, vou até diminuir aqui, ó. Vamos deixar ele assim. E a gente sabe que ele tem os olhão, os olhos gigantescos, ele tem a boca grande e ele tem, né, a pele azul, que é como se fosse de pelúcia, porque pra quem não sabe do Huggy Wuggy, ele é do Pop Playtime, aonde é, uma empresa fez esse boneco. Então, na verdade, isso aí é um boneco e ele acabou tendo uma inteligência, só que ele não faz as coisas muito boas, né? Dá pra perceber aqui pela cara dele. Ele é do mal. E como muita gente tem gostado do jogo, tem muita gente que tem gostado de Huggy Wuggy, inclusive, tem muitos jogos no Roblox que foi feito relacionado ao Huggy e ao Pop Playtime. Resolvi, então, me aventurar à loja do Avatar pra fazer o nosso Huggy, tá? Bom, antes de tudo, a gente precisa da roupa, tá? Eu achei algumas roupas que a gente pode usar, que seria esse aqui do Fazbear, exatamente, tá? Que é esse tom um pouco mais escuro, e as calças, tá? Como também tem esse aqui que me lembra mais o Sonic pela cor, mas funciona também, tá? Porque até porque se vocês olharem, ele tem... É que aqui a imagem tá um pouco escura, mas ele tem esse tom de pele, né? Ele tem esse tom de azul mais claro, mais combinando com esse aqui. Porém, eu particularmente vou usar esse aqui, que é pra ser um pouquinho mais dark, pra deixar um pouquinho mais assustador. Porém, se vocês quiserem usar esse aqui, também funciona muito bem. Vocês vão ter que fazer algumas modificações, tá? Como, por exemplo, a cor do seu personagem tem que ficar mais parecida com esse tom aqui, porque eu vou deixar num tom mais escuro, que seria esse aqui. Além disso, é mais barato porque custa 5 Robux, tanto a camisa, né, quanto as calças. No caso do que eu vou comprar aqui, custa 10. Então dá uma olhada aqui, ó, Brad Cat, se você quiser gastar mais barato, se você quiser gastar menos, na verdade, e tem esse tom mais claro, ou 10 do Fazbear, e tanto 10 a roupa, quanto 10 a calça também, tá? Beleza. Então, pra isso, vamos lá, vamos comprar aqui, ó. Já vou comprar esse aqui também. E aí, no caso, eu vou fechar esses aqui, tá? Eu não vou abrir, mas tá aí, ó. Se você achar um, inclusive, você consegue achar o outro aqui nos comentários. Inclusive, ó, ele até fala daqui, ó. Tá vendo? Tem esse que eles fizeram aqui, que é do Brad Cat, 5 Robux, que é um pouquinho mais... Tem essas marcas vermelhas, assim, tudo mais, que seria de sangue, tá? Bom, deixa eu fechar esse aqui e fechar esse aqui também. Bom, ih, já dei spoiler. Então, o que, que a gente vai fazer? A gente vai aqui no Avatar, recarregar a página, né? E a gente vai equipar a calça e a blusa. Beleza, aqui, ó. Já tamo, então, no jeito, galera. Já tamo aqui, ó. Vamos ver se o 3D vai funcionar bem, porque o 3D do Roblox às vezes tá meio ruim. Tá aí, galera, ó, tem essa marca aqui atrás, tá? Mas eu acho que tá combinando bem. Talvez a mão aqui é a única coisa que pode ficar um pouco diferente, mas a gente vai ajeitando umas coisas pra ver o que fica bacana, tá? Vamos lá. O que a gente vai precisar agora? A gente vai precisar mexer no corpo dele, tá? A gente pode vir aqui, ó, no loja do Avatar mesmo. Na loja do Avatar, não. No Avatar, vai no corpo e dimensionar, tá? Beleza. Aqui a gente consegue fazer algumas alterações. E o que que acontece? O bicho, ele é altão, tá? Eu não tenho a imagem dele esticadão aqui, mas dá pra ver as pernas dele aqui, ó, como que é bem finas, porque na verdade são longas, né? E o braço também. Aqui, como ele é de pelúcia, não dá às vezes pra perceber direito. Então a gente vai deixar aqui, ó, altura no máximo. Inclusive isso pode prejudicar em alguns jogos do Roblox, não permite que você passe, tá? Largura, vamos deixar no mínimo, porque dá pra... Ixi, rapaz, já dei outro spoiler. Dá pra ver que ele é assim, ó, magrão, né? Vamos lá, ó, já tá melhorando. A cabeça eu vou deixar grande, porque ele é cabeçudo aqui mesmo, tá? E as proporções, ó, a gente pode ir testando qualquer coisa, porém eu acho que o que eu vou fazer é deixar no máximo.
É, pra carregar do Roblox aqui, gente, às vezes é uma eternidade. Então, o que eu vou fazer? Eu vou deixar no máximo. E aí, depois a gente vai vendo com calma aí o como que tá ficando, tá? Ó, com o 2D, ó, ficou, ó lá. Tá ficando bom. Tá ficando bom, ele tá ficando esticadão, pá. É que eu não tenho outros braços pra colocar aqui, mas daria pra usar. Então, se você tiver alguns outros braços pra usar neste lugar, funcionaria muito bem também. Mas teria que ser fino, talvez longo. Tem que pesquisar aí pra ver o que fica bom. Bom, vamos lá, então. Vamos voltar aqui, ó, pro avatar. E a gente vai tirar, no meu caso aqui, eu vou tirar os óculos. E vou tirar também o cabelo. Cabelo verdade. O cabelo é um negócio que vai ser complicado, galera. Porque, né? Ele meio que tem cabelo, meio que não tem. Então, fica meio estranho. Tom de pele aqui no corpo avançado, e a gente vai testando aqui as cores que fica bom, tá? Eu acho que esse do lado do azul claro, do azul forte aqui, na verdade, é o que vai combinar com a roupa. Olha lá, tá vendo? Tá chegando perto do tom. Vamos ver se esse aqui fica melhor ou se vai ter que ser esse do outro lado aqui. É, tá um pouco fora ainda. Vamos usar esse do outro lado do azul forte pra ver como... Aí, ó, ficou um pouco melhor, galera. Às vezes a gente não vai conseguir atingir o tom certo. Qual que vocês podem ir testando aqui, tá? Eu acho que esse aqui ficou bacana. Ficou bacana, tá? Vamos lá, então. Avatar, né? Pra gente voltar aqui pra parte inicial do avatar. A gente pode, por exemplo, aqui, ó, corpo, cabeça aqui, por exemplo. Dá pra colocar uma quadrada aqui, né? Um bloco. Ó, aqui, cabeça de homem. É meio louco. Você pode ir experimentando aqui, ó. Ó. Agora, o que que falta? Falta boca e falta os olhos também. Então, vamos fechar isso aqui. Vamos fechar isso aqui. E aqui a gente tem o The Smile do Yorius. 75 Robux. Daí fica um pouquinho mais caro. Mas isso aqui, galera, fica muito... muito bom. Pelo aqui, ó, só eu não vou experimentar. Não vou experimentar. Vou colocar tudo junto. E o Cartoon Eyes do Yorius também, que eu acabei entrando nas coisas dele. Vamos comprar também 75 Robux, tá ficando caro, mas isso aqui, galera, vai ficar muito bom porque eu já coloquei para experimentar. E aí a gente vai acertando. Saca só. É, vamos atualizar a página aqui para atualizar os itens que a gente tem. Colocar os olhos e ó, vamos colocar a boca primeiro para vocês verem como que ficou. E aí eu vou ensinar um truque pra vocês, se caso vocês não saibam, tá? Ó como que ficou, ó. Olha como que ficou bacana, ó. A boca dele gigantona e aqui também. Só que aqui, no caso, a gente tá sorrindo, né? E os olhos também aqui, ó. Ó, ficou bem bacana também, por conta desses olhos grandão que ele tem aqui, ó. Então, o que que a gente vai precisar fazer? Eu vou precisar tirar o meu rosto e vou colocar esses dois aqui. Como que eu vou colocar esses dois aqui? Pra isso, a gente vai precisar fazer o seguinte. Eu acabei fechando a página, mas eu preciso abrir, ó. Aqui, ó, The Smile e também o Cartoon Eyes, tá? Eu tenho esses dois aqui, ó. Beleza. A gente vai aqui em acessórios, cabeças, não, rosto, e a gente vai aqui, ó, no avançado, galera. Então a gente já tem um ID aqui. Esse ID é o ID de cada um dos itens, tá? Nesse caso aqui é o ID dos olhos, que é o que tá equipado. A gente vai querer colocar os dois juntos. Então, para isso, a gente pega o ID do outro item que você quer colocar. Eu, no caso, pego aqui da parte de cima aqui, ó, da barra do navegador aqui, né? Antes do nome tem o ID. Então, cada um dos itens tem um ID, a gente pode pegar e colocar, tá? Agora a gente volta para cá e coloca o ID aqui embaixo. Vai ficar os dois. Daí a gente pega, salva... salva, e olha só como que vai ficar, galera. Tá, ficou os dois equipados. Sensacional, galera, sensacional, ó. E aí, o que faltaria, galera, seria um cabelo, né? Um cabelo que, na verdade, esse é um pouco mais complicado de a gente conseguir, porque eu não achei, eu não achei nada que combinasse. Por exemplo, hug hair. Vamos colocar desse jeito. Eu não cheguei a pesquisar desse jeito, não achou nada. Deixa eu pensar. Deixa eu colocar só hug. Ver o que que a gente vai achar. É que ele vai, às vezes, vai achar várias coisas, ó. Só não vai achar cabelo. Porque cabelo é um pouco mais difícil do pessoal fazer. É muito mais complicado. Agora, roupa, o pessoal faz muito, muito fácil, tá? Então, vamos procurar aqui, ó. Blue hair. Vamos ver o que que a gente acha de cabelo azul. Ó, teria que, sei lá, pegar um desses daqui e colocar pra ver se fica legal. Porque...
aqui são realmente cabelos, né? E você colocar lá, às vezes, pode não ser que fique muito bom. Por exemplo, esse aqui, ó. É mais ou menos, entendeu? Mais ou menos. Não vai ter cabelo. Eu acho que não vai ter cabelo pra esse estilo de personagem que a gente tá querendo fazer. Que a gente tá querendo fazer? Não, que a gente tá fazendo, né? Então, ó, por exemplo, esse aqui, ó. Será que fica bacana? Vamos experimentar. Nesse caso, a gente vai ter que colocar pra experimentar. Ó, vamos ver. É cabelo de anime ainda que o pessoal fez, ó. Ó, tá vendo? Ó, não sei, ó. Não sei, cadê, ó? Não sei, galera, não sei. O que eu vou fazer? Eu vou comprar, mas não é a melhor das opções. Já vou deixando claro. Então, isso daí, qualquer coisa, galera, nem precisa comprar, beleza? Ah, aqui a gente vai precisar fazer o mesmo esquema, galera. Vai aqui, ó, em acessórios, rosto, né? Na verdade, não precisa ser necessariamente em rosto, mas aí a gente vai ter que colocar aqui, ó. Quando vai na opção avançado, vem pra essa parte e adiciona tudo. Salvar, vai ficar os três equipados, saca só. Olha só, olha só, olha só. Bora, Roblox, carrega. Ah lá, tá vendo? Mano, ficou bacana, galera. Ficou bacana. Vamos entrar aqui, ó. Qual que eu sempre entro mesmo? Eu vou entrar no... Ah, dos dedos lá, esqueci o nome aqui, ó. Cadê? Funk. Vamos procurar por funk. Aí já acha aqui, ó. Entra no servidor vazio pra poder ver com calma. E, galera, eu acho que ficou legal, galera. E, assim, não vai ficar 100%, obviamente, porque o Hug é um boneco, tá? É um boneco de pelúcia do mal. E aqui no Roblox a gente consegue fazer entre as coisas que existem no jogo. Mas eu acho que, assim, tem bastante coisa parecida. A roupa, a calça, a cor, tá? O cabelo, logicamente, não é esse aqui, mas é o meio que espetado, assim, meio que, né, pra ficar parecido com a pelúcia do Hug, os olhos e a boca que parece do Coringa, mas tá aí, galera, temos, fizemos aqui, então, o Hug Wug do Pop Playtime no Roblox, galera. Se vocês tiverem mais... se vocês tiverem vontade de ver outros vídeos criando outros personagens no Roblox, só deixar nos comentários que com certeza eu trago e sempre buscando pra vocês a opção mais barata dentro do que eu achar, beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar seu like, se inscreve no canal se você não é inscrito, deixe seu comentário começando com a letra E que eu vou tentar curtir e eu espero vocês na próxima. Muito obrigado, valeu, um abraço do Eric, falou!